lado de fora também muita gente aguardava para ver o corpo, né, para se despedir de Gugu, mas os portões foram fechados pouco depois das 9 horas da manhã da Assembleia Legislativa. Essa era a expectativa, que o público pudesse passar para se despedir até as 9 da manhã. Depois disso, tudo seria fechado para realmente fazer o preparo para a saída do cortejo, que vai levar o corpo do apresentador Gugu Liberato até o cemitério do Getsêmani, no Morumbi, na zona sul da capital paulista. Nosso repórter Guilherme Balza acompanha a movimentação do lado de fora e fala com a gente ao vivo. Esquema policial já foi feito aí também, né? Um reforço aí para a saída do corpo, e muita gente continua aí do lado de fora aguardando então a saída de Gugu aí da Lespe, né, Guilherme? Bom dia. Bom dia para você, Raquel, Aline, também para quem nos acompanha. Pois é, muita gente passando ali do lado de fora, na Avenida Pedro Álvares Cabral, que fica bem em frente aqui à Assembleia Legislativa, também em frente ao Parque do Ibirapuera. Foram milhares de fãs vindo acompanhar aqui, vindo se despedir do Gugu Liberato nas últimas 24 horas. Os primeiros fãs chegaram aqui ainda na noite de quarta-feira, passaram a noite aqui, pernoitaram do lado de fora da Assembleia Legislativa, tomaram chuva, passaram frio, mas permaneceram aqui. O dia ontem foi de muito movimento, a fila chegou inclusive a dar a volta no quarteirão aqui da Assembleia, um quarteirão que é bem extenso, localizado aqui no bairro do Paraíso, na zona sul de São Paulo. Muita gente de vários estados da Bahia, do Espírito Santo, de Alagoas, de várias cidades do interior, vindo prestar essa homenagem ao Gugu. A fila foi fechada por volta de 9h15, 9h20 da manhã, a pedido da família, para que houvesse tempo hábil para organizar o finzinho aqui do velório, para que eles tivessem esse momento mais íntimo, mais reservado. Então, os policiais se posicionaram no final da fila, por volta de 9h15, 9h20. As pessoas que chegaram depois não puderam entrar na fila, ficaram um pouco incomodadas, mas foram orientadas a se dirigir para o lado de fora, para justamente onde eu falei, na Pedro Álvares Cabral, para acompanhar a saída do cortejo. Tem um caminhão aqui que vai transportar o corpo do apresentador já posicionado, o caminhão do Corpo de Bombeiros. Agora há pouco, alguns bombeiros fizeram uma simulação aqui, uma espécie de ensaio de como que vai ser o transporte do corpo. Ele vai, portanto, seguir até o cemitério nesse caminhão aberto. Essa foi a intenção desde o início. Havia possibilidade de chuva, até por isso um carro da prefeitura foi colocado aqui à disposição, um carro fechado, mas não foi necessário, porque o tempo abriu aqui na capital paulista, faz bastante sol. Três vans da família vão acompanhar esse cortejo fúnebre, os amigos mais próximos também vão nesses veículos, e centenas de taxistas decidiram aderir a esse cortejo, vão fazer uma carreata acompanhando o cortejo, em uma retribuição a um programa que o Gugu fez, que ficou famoso, o Táxi do Gugu. Os taxistas decidiram fazer essa homenagem, então, agora para o apresentador. É um trajeto de 10 quilômetros até o cemitério Getsêmani, vai durar mais ou menos uma hora, segundo a polícia, esse trajeto. A ideia é fazer esse percurso de forma bem lenta, bem devagar, para que a cidade possa ir se despedindo com calma do Gugu Liberato. O trajeto vai percorrer avenidas importantes aqui de São Paulo. A polícia decidiu, inclusive, mudar o percurso por conta do trânsito. O caminho vai ser pela Avenida Brasil, depois pega a Avenida Rebouças e termina ali na Avenida Professor Francisco Morato. Esse, portanto, o trajeto do cortejo fúnebre até o cemitério Getsêmani. Aline e Raquel. É muita gente acompanhando esse cortejo, a expectativa da saída do corpo. Você falava dos taxistas, né, Guilherme? Mais cedo já havia 300 taxistas já parados aí nos arredores, e tem até, não sei se o cinegrafista consegue mostrar, um táxi feito de bolas de festa, né, de bexigas, que foi enviado. A gente viu aí na imagem quando você mostrou a lateral, isso. Esse táxi aí feito de bexigas, de bolas de festa, foi enviado pelos taxistas ali, Táxi do Gugu, em homenagem também ao apresentador. Ele que tinha um quadro, né, o Táxi do Gugu, e os taxistas se sentiam muito valorizados por essa homenagem feita pelo Gugu. E então a expectativa é que esses taxistas também sigam o cortejo até o cemitério. A partir do momento, então, olha aí, a homenagem, Táxi do Gugu. Essa bela faixa aí sendo colocada aí ao lado também, junto com as coroas de flores enviada pelos taxistas, que vão fazer sua última homenagem. Aí o corpo vai sair da Assembleia Legislativa, vai seguir pela zona sul de São Paulo até o cemitério do Getsêmani, que fica no bairro do Morumbi. Lá vai ser enterrado. Quem está por lá já aguardando a chegada é a nossa repórter Adriana Perrone. Oi, Adriana, bom dia.
Oi, Raquel. Bom dia para você, bom dia a todos. O cemitério aqui já está preparado para a cerimônia do sepultamento do corpo do apresentador Gugu Liberato. Vocês acompanham, então, nas imagens do Luiz Paes, que todo o entorno aqui do jazigo da família, que fica bem atrás de onde nós estamos, está bloqueado por grades. Ali, nesse local, só será permitida a entrada de parentes e amigos próximos do apresentador. Eles ficarão em pé e também sentados em 15 cadeiras que foram colocadas ali embaixo. Também há uma cadeira de rodas ali separada. Segundo a assessoria de imprensa, um padre amigo da mãe do Gugu, a dona Maria do Céu, de 90 anos, é quem vai conduzir as orações durante a cerimônia. A imprensa está posicionada, então, atrás dessas grades, assim como quem veio acompanhar a cerimônia. Nesse cemitério, Raquel, também estão os restos mortais de personalidades que, assim como o Gugu, conquistaram a admiração e o carinho dos brasileiros. É o caso da apresentadora Hebe, do cantor Jair Rodrigues e da cantora e apresentadora Inesita Barroso. A gente está acompanhando então toda a comoção, todas as homenagens ao apresentador Gugu Liberato. A gente viu agora há pouco os taxistas que têm muito carinho por ele por causa daquele quadro Táxi do Gugu. A gente viu filas enormes, né? Uma fila enorme desde ontem de manhã para a despedida do corpo do apresentador. O percurso da Assembleia Legislativa até aqui, o cemitério no Morumbi, é de cerca de 10 quilômetros. Então, o esquema de segurança aqui no cemitério é forte, para que tudo seja feito de forma tranquila e respeitosa, assim como a gente vem acompanhando desde o início da cerimônia do velório que foi ontem, que começou ontem às 10 horas da manhã, primeiro com uma cerimônia restrita às famílias, né, à família, aos parentes e amigos próximos, e a partir do meio-dia de ontem, então, para o público. Então a gente está falando aí de quase 24 horas de velório, cerca de 22 horas de velório aberto ao público. Então agora a expectativa é realmente para o cortejo fúnebre, que trará então o corpo do apresentador Gugu Liberato aqui para o cemitério Getsemane, que fica no bairro do Morumbi, na capital paulista. O cortejo deve ser feito em carro aberto, no carro do corpo dos bombeiros, vai ser acompanhado então por carros de parentes e também pelos taxistas que fazem essa homenagem então ao apresentador, que homenageou os taxistas durante parte aí do seu trajeto, né, da sua carreira de apresentador, de comunicador. A gente vai acompanhar então toda a movimentação, a gente vai acompanhar a cerimônia de sepultamento aqui no cemitério, nós vamos transmitir, mostrar então para os nossos assinantes tudo o que for acontecendo. Eu volto com você, Raquel.